Boa tarde, gente. Estou aqui passando para falar uma coisa para vocês que, infelizmente, não gostaria de estar querendo de estar aqui para falar isso, mas tá aí para todo mundo ver. Peço a Deus, em primeiro lugar, que isso não venha acontecer com a gente, mas é real, a gente não tem como correr. E a minha solicitação aqui, ela é pública e é para que chegue mesmo a todas as pessoas que de fato moram em Calçado e tenham conhecimento. Estou aqui enquanto cidadã da minha cidade, que é São José do Calçado, e também no meu papel de exercício, que é vereadora desse município, de cobrar do nosso executivo, da Secretaria de Saúde, da Comissão do Processo Seletivo da Saúde, que para ontem, de forma imediata, para ontem, faça esse edital para a convocação dos agentes de saúde e dos agentes de endemias. Por que que eu tô falando isso? A gente viu agora recentemente na televisão, pelo menos eu vi, tô aqui repassando a informação para vocês. É uma informação que eu vi, né? Não tô informando aqui uma mentira. Eu vi essa reportagem. O Ministério da Saúde está aí adiantando a vacinação contra a gripe, já prevenindo para que as pessoas não venham a se, né, pegar um resfriado ou uma gripe, para que esse vírus tenha menos poder de propagação. E a gente está vendo ações em muitos municípios e o nosso nada. Até agora nada aconteceu. Então, assim, de fato existe. Tem já notas de municípios vizinhos que já estão aí com a sua capacidade na parte da educação suspendendo aulas, eventos, né, sendo suspensos, cancelados até, hospitais emitindo notas de visitação para pacientes que estejam ali internados de alguma forma. E nós não temos nenhuma ação enquanto município hoje de Calçado voltado para esse coronavírus que está aí e é real. Ninguém está aqui inventando nada, ninguém está aqui pedindo nada absurdamente fora do normal. Estou pedindo somente que faça valer o certo, que faça o certo. O juiz, ele concedeu e ele suspendeu dois cargos, mas ele não mandou que parasse. Tanto que os outros cargos já foram convocados, alguns foram convocados e já estão atuando. Não vou estar aqui citando ninguém porque não tem necessidade, mas eu mesmo já vi. Então, assim, tranquilo, tá fazendo certo. Agora, e esses dois cargos que são de hoje, são de, não só hoje, sempre foram, mas hoje se tornam ainda assim de suma importância para o município, para a nossa saúde. O que está sendo feito para que essas vagas sejam preenchidas? A população quer saber, eu, enquanto vereadora, quero saber, eu, enquanto cidadã, tenho o direito de saber. Tá? Direito. Então, assim, ações voltadas para que, se ocorrer um caso desse, tenhamos condições de tratar, de cuidar. A gente está aqui pedindo, eu estou aqui pedindo para que seja feito de forma preventiva, tá? Não vamos remediar depois o que não tem mais como ser remediado. Depois, se acontecer, não adianta mais desesperar. Vamos fazer o que é certo agora. Ninguém vai parar a sua vida, ninguém vai parar de fazer o que tem que ser feito, vai continuar, né? Vida que segue, mas temos que tomar precauções, temos que tomar atitudes. E qual é uma dessas atitudes? É fazer o certo, convocar, fazer o edital desses agentes de saúde, agentes de endemias e colocar as pessoas que passarem para trabalhar, para fazer a ponta, porque eles estão na casa das pessoas todos os dias. E eu não tô aqui falando de receitinha médica que vai lá todo mês entregar, não. Eu tô falando de fazer o certo, de bater na mesma tecla, que é o certo, de ir atrás. Porque depois que acontecer, não adianta ninguém vir e resmungar, chorar, ah, meu Deus, por que que não. Não, é para cobrar mesmo. Meu papel é esse. E vou fazer, infelizmente. Aqui em Calçado, a gente não tá numa bolha, não. A gente não tá numa bolha que nada vai acontecer. Esperem Deus que não aconteça. Mas a gente tem que se prevenir. E ter uma base para caso aconteça, saber qual o posicionamento, o que fazer. Agora, se a gente não tem agente de saúde, agente de endemias atuando, o que que a gente faz? A gente está à mercê. Porque o consultório médico não dá conta, o hospital não dá conta, não temos leitos. Não temos leitos. Caso venha acontecer, não temos leitos. Isso daí não é Calçado, não, é a região. É a região, por isso que tem hospitais emitindo notas de visitação, pedindo para que as pessoas vá visitar somente mesmo aqueles que não têm jeito, uma pessoa por vez ainda.
Então, assim, todo município está tomando a sua precaução. E calçado, mais uma vez, ficando aonde? Para trás, em tudo, como sempre ficou até agora. Então, por favor, Executivo Municipal, Secretaria de Saúde, pessoal da comissão, eu tenho certeza que o pessoal da comissão, eu falo deles, assim, até com um pouco de, não vou dizer receio, mas falo assim, um pouco de gratidão, não é gratidão, mas assim, a palavra certa não vem agora. Eu quero dizer sim, são pessoas como a gente que está ali, tem família, tem filhos, tenho certeza que tem preocupação. Vão atrás do jurídico da prefeitura, vêm com o prefeito, conversem, dialoguem, mas tomem a decisão para ontem. Sabe por quê? Não deixa acontecer o pior, não. Não deixa a gente ficar sem esses profissionais. Por conta de uma coisa que foi feita lá atrás, que é direito deles, e eles estavam certos, e eu estou aqui para apoiar em tudo que foi feito, tanto que eu também ingressei com uma denúncia no Ministério Público, em cima dessa emenda constitucional, por conta do tempo de serviço, e não volto atrás. Fiz e farei de novo. Certo é certo e pronto, acabou. Agora, não por conta disso, deixe que chegue nada aqui em calçado, não. Porque se chegar, a gente não tem ainda capacidade hoje de atendimento. E aí, a culpa não vai ser somente da população, não. A culpa vai ser também de um executivo que não tem gerência, que está sendo omisso, que está sendo negligente, que é, mais uma vez, se mostrando incompetente para tratar da sua população, para tratar de um povo que está aqui hoje à mercê do nada. Já chega os esgotos que tem aí, ó, proliferados em calçado. Casos de dengue? Nem adianta falar. Agora vai deixar acontecer o pior? Então tome providência, porque a gente não tem capacidade técnica, a gente não tem pessoal na rua, nas casas, para fazer esse trabalho que necessita. E o primeiro passo para isso é esse edital sair para ontem, para que essas pessoas possam participar de forma efetiva, justa e certa, adentrarem aos cargos que forem convocados e começarem a atuar. E começarem a atuar. Tem casos aí desses caranguejos aí, caranguejos não, desculpa, caramujos africanos aí, que tá proliferados em calçado. E a gente não pode fazer nada. Por quê? A gente Nemias também está parado. Vão esperar acontecer o quê? Parar tudo, acabar tudo. Todo mundo fica doente por conta de várias coisas assim que tá acontecendo ao mesmo tempo. Então, por favor, eu estou aqui de assim, às vezes eu posso até me exaltar para falar, mas estou fazendo meu pedido. Façam alguma coisa. Tomem as devidas providências. Tomem as devidas precauções. A minha parte, eu estou fazendo aqui agora de cobrar, e amanhã vou estar ingressando com pedido no Ministério Público, também na Secretaria de Saúde, na Prefeitura, ao Prefeito Municipal, e nos órgãos competentes para que ações voltadas a isso sejam resolvidas, tá? No mais, é só isso que eu tenho para dizer. Pedir a vocês que façam o trabalho certo e justo o quanto antes, para que não deixe a nossa população à mercê do nada, porque é isso que tem acontecido, tá? No mais, pedir a Deus, mais uma vez, que não deixe que isso chegue até calçado, mas é uma realidade que, infelizmente, a gente tem que, né, se prevenir. Porque, como dizem, melhor prevenir do que remediar. Então, é o meu pedido, é a minha solicitação e é a minha indagação, porque ainda não foi feito nada, tá? Fiquem todos com Deus e até breve.